Bom dia, galera! E aí, galera, como é que vocês estão? Galera, o negócio é o seguinte, hoje um vidão diferente aqui, um vídeo... Não é nem que seja diferente, mas um vidão top aqui, eu vou fazer uma viagem aqui bacana, vou estar mostrando ali as estradas, uma highway que é paga e tudo, vamos ver se dá pra parar e filmar, que essa câmera tem um suporte pra me pôr aqui no peito, vou tentar pôr ele, não sei se essas imagens aqui no peito vai balançar, apesar da câmera ter estabilidade. Galera, mas é isso aí, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do Goiano Caminhoneiro no Canadá. Muito obrigado a todo mundo. Antes de tudo, eu quero pedir para vocês que estão visualizando esse vídeo, vai lá, galera, tá tendo visualização, mas não inscrição, vai lá, se inscreve no canal, acione o sininho de notificação pra gente estar mostrando para vocês mais conteúdo toda vez que eu lançar esse vídeo ou o próprio podcast ao vivo aí. O YouTube vai estar notificando vocês que a gente está pondo vídeo, shorts ou o nosso podcast ao vivo, beleza? Então se inscreve no canal, deixa seu like. Muito obrigado aí para todo mundo. Nós, para que esse vídeo sair, nós estamos encostando nos 6.000K. Isso é bom, tá ótimo, né? A projeção aí daqui 3 meses a gente bater os 10, se Deus quiser, 10K. E só Deus sabe onde que a gente vai chegar, não é verdade? Trabalho, dedicação, tô fazendo muito. Galera, então é o seguinte, então aqui é segunda-feira, hoje eu não tô filmando no sábado, hoje é segunda-feira, é 5:30 da manhã, cheguei aqui às 5 da manhã, então deixa eu mostrar um pouquinho aqui do dia a dia aqui, como é trabalhar aqui para essa empresa aqui, por exemplo, que eu trabalho, ok? Beleza, eu queria filmar uns brasileiros, galera, deixa eu falar para vocês o que tá acontecendo. A gente tem que respeitar o espaço de todo mundo, não é só chegar e meter a câmera na cara de cada um. Eu acho que cada um tem seu jeito, cada um tem sua forma de levar a vida, né? E a gente respeita muito, com certeza. A gente tem que respeitar assim, o espaço, o direito de qualquer um. A gente fica assim chateado, né? Igual eu tô com os colegas aqui de trabalho aqui, já pedi várias vezes, cara, deixa eu filmar nós todo mundo aqui pra mostrar pro Brasil e tal. Mas os caras não gostam, não aceitam, e eu tenho que respeitar, né? E a gente segue a vida, né, galera? Galera, então deixa eu mostrar pra vocês um detalhezinho aqui muito legal aqui do que rola aqui agora. Ó, vou virar a câmera aqui e vou mostrar pra vocês. Pera aí. Não sei se vai dar imagem sobre imagem, mas vai dar assim, ó. Que é o seguinte, dá assim. Então é o seguinte, o que acontece? Antigamente a gente fazia só o papel para sair para trabalhar, que é o nosso Circle Check, que todo mundo me pergunta todo dia, Gilson, mostra o negócio do Circle Check, como que é o Circle Check e tal, beleza. O que acontece? Tá vendo aqui, ó? Então, todo dia de manhã eu tenho que vir aqui nessas horas. Isso aqui, galera, a polícia é conectada também, tá? Então eu vou aqui, clica aqui, e eu já cliquei, tá vendo? Que eu tô em Honduras. Rapaz, a imagem não tá ficando boa não. Sabe o que acontece? Acho que tá meio escuro. Eu vou esperar amanhecer mais, ficar mais claro, e eu tirar essa luz daqui de dentro do caminhão e vou filmar pra vocês. Agora eu vou voltar aqui pra mostrar pra vocês que é o meu logbook. Seria o meu meu book de trabalho todo dia, que a gente tem que clicar aqui, marcar as horas, fazer a inspeção do caminhão. Deixa eu mostrar pra vocês como é a inspeção diária. Deixa eu descer lá. Deixa eu só parar esse vídeo aqui e vou descer ali para mostrar minha inspeção diária. Pera aí. 2000 anos depois. E aí, galera, beleza? Ó, então agora eu vou estar mostrando aquele logbook lá. Eu quero mostrar ele antes de eu terminar esse vídeo. Que hoje esse vídeo dessa semana vai ser eu mesmo. Goiano Caminhoneiro filmando o Goiano Caminhoneiro. Então é o seguinte, galera. Todo dia de manhã é obrigatório, tá? É obrigatório, no mínimo, a mínima inspeção. O que é a mínima inspeção? Você checar, ó, todo dia de manhã você tem que checar pneu, ok? Peguei, ó, tá vendo? Todo dia de manhã é obrigatório você chegar com a mão parafuso por parafuso, ok? Com a mão nos pneus para ver se a profundidade aqui tá bacana. Todo dia você é obrigado a fazer isso, é obrigado, tá? Isso chama circle check. Vai olhar se não tem vazamento nas mangueiras aqui no chão, tá? Todo dia de manhã você tem que perder, você tem 30 minutos para fazer isso, ok? Luzes, primeira coisa que você tem que checar antes de sair para a rua, luz, porque se caso você tiver um defeito, qualquer luz, seta ou lâmpada, você sair para a rua e levar uma multa, a responsabilidade todinha é do motorista, beleza? Fez a inspeção aqui na parte da frente do caminhão, né? Você olha, eu sempre olho tudo, eu olho
as tampas, porque a gente tem a mania de deixar aquela tampa, principalmente do DF ali, aberta, né? Então você olha, faz a inspeção aqui no Brasil, vocês falam cavalinho, né? Que é o tractor trailer, que é o caminhão, né? Fora a trela. Você faz a inspeção nos quatro pneus aqui, no dianteiro. Aí você terminou essa inspeção, beleza. Eu tô só filmando o básico, porque eu já fiz essa inspeção, ok? Então aí você vem aqui, vem andando aqui pelo caminhão. Eu coloquei essa máquina aqui agora. Então aí você checa essas luzes, ó. É obrigatório, todas essas luzes laterais estão funcionando, ok? Isso faz parte da sua inspeção diária. Então você tem que checar os eixos traseiros. Vou mostrar um negócio pra vocês aqui, tá vendo? Então aqui, ó. O que acontece? Tá vendo essa parte aqui? Aqui é da roda da prancha, que vocês falam aí no Brasil, ok? O que acontece com essa aqui? Aqui tem um marcador de óleo, porque tá sujo. Eu tô fazendo muito cedo, porque eu tenho que ir pra rua, mas a gente é obrigado a olhar. Se isso daqui tiver vazando óleo líquido aqui, ficar aqui na roda, essa questão aqui do cubo, vocês falam de cubo, e vazar óleo aqui, eu não posso sair mais pra rua. Eu já tenho que anotar e falar pro mecânico. E aí, tipo assim, já é uma justificativa para não sair na rua. Por quê? Isso trava. Já aconteceu comigo. Não que eu não tinha feito a inspeção, mas alguma coisa aconteceu que essa tampa aqui saiu, o óleo vazou e essa roda aqui travou comigo numa rodovia muito fodida. Passei o maior medo e achei até que ia pegar fogo. Beleza? Então você fez a inspeção aqui das rodas, olhou, não tem óleo, não tá vazando óleo. Você chega, olha as luzes. É muito séria a questão das luzes aqui do caminhão. Você não pode sair sem essas luzes, beleza? Então assim, tem que checar, tem que olhar praticamente todo dia. É obrigado a olhar essas luzes, freio, essas questões, fazer os testes lá dentro, que agora eu vou estar mostrando para vocês. Então aí você deu a volta no caminhão, por isso que eles falam circle check. É que você vai dar uma volta total no caminhão, tá vendo? Ó, aqui dá para ver melhor, né? Ó, tá vendo essa bichinha aqui? É porque não, aqui ó, é transparente, ó. Quando é de dia, dá pra ver que aqui o nível do óleo. Se esse óleo aqui acabar, você tem que ficar de olho nisso aqui praticamente todo dia. Você tem que dar uma zoiada aqui. Se esse óleo acabar, essa roda trava e você tá ferrado. Entendeu? Então por isso que é muito sério essa questão do circle check aqui no Canadá. Beleza? A máquina amarrada, ó. Ó, o jeito que a gente amarra a máquina aqui, ó. Todas as máquinas aqui, as médias, as maiores tem que ter mais amarração, mais ponto. Essa, ó, tá vendo? Ela é quatro pontos, amarrado lá na esquerda, na direita, puxa para trás, fecha, e você vem aqui com a catraca aqui e fecha ela, tá vendo? Então, basicamente, todas as máquinas é obrigatório ter quatro pontos, dois para frente e dois para trás. Isso é lei aqui, tá? Beleza? Então, a gente verificou, checou tudinho, olhou os pneus da frente do caminhão, né? Tudo certinho, ó, esse pneu aqui é zero, vamos ver. Pneu aqui, galera, deixa eu mostrar pra vocês, tá vendo esse pneu aqui? O pneu tava meia boca, eu falei pro patrão, foi na hora, trocou, meteu, foi 2-0. Então, esse pneu bem, trabalhar pra empresa, tem que trabalhar pra quem tem dinheiro, viu? Isso é uma dica que eu dou, trabalha pra pobre, não quer passar fome pra dois. Ah, ficou ofendidinho? Você vai fazer o quê? Ah, porque o cara tá tentando, não tentando, tá eu trabalhar também, entendeu? Então vai trabalhar pra quem tem dinheiro, você não passa raiva, beleza? Certamente que sim. Então é isso aí, inspeção feita. Você tem que prestar atenção nisso aqui também, ó. Na placa e nos stickers. Tá vendo aquele sticker lá? Vou mostrar pra vocês uma coisa interessante que a gente vacila, ó. Tá vendo esse negócio amarelo aí? Quem for tirar a carteira tem que ficar de olho nesse negócio amarelo aí. Por quê? Essa parada aí é a inspeção, é como se fosse o IPVA do seu caminhão. Então se você andar com aquilo ali em cima, a polícia que pegar, é multa. Responsabilidade do motorista. Então é isso aí. Fala, galera. Galera, então é isso aí. Tamo aqui na estrada aqui, como eu falei que hoje ia começar a fazer os vídeos no verão, né? Hi, how are you? Olha a mulher ali dirigindo. Vem cá, filho. A mulher ali, galera. Vou tentar alcançar ela. Porra, velho. Uma mulher, a senhorinha aqui dirigindo a carreta, pô. Legal, hein? Que coincidência da porra. Meu doido pra fazer um vídeo com a vovó. Não vai pra cadeia, tá? Então é o seguinte, galera. Não vou tentar ela não, senão ela pode achar ruim, mas a senhorinha que tá nesse caminhão aqui do lado, pô, bacana demais. Então é o seguinte, então a gente tá aqui na estrada fazendo a viagem. Essa câmera tá no meu peito,
não é celular, não use celular nas mãos, não pode usar. Isso aqui é uma câmera móvel da DJI, ela fica no peito, ela é um sensor de movimento, mexe a cabeça, ela mexe pra cá, mexe pra lá, mexe pra cá, mexe pra cá. Então, é isso. Então, ó, a gente tá indo ali numa cidade, chama Colbor, dá na rodovia e tal, é 401, que vai sentido a Quebec. Essa rodovia aqui vai pra Quebec. Então, ó, os containers, tá vendo? Esses containers aqui, tudo vai lá pra cima, no porto de Quebec, eles vão vazio e depois voltam. Então é isso, um pouquinho das estradas aqui. Ela tá brava, eu vou pedir ela pra me dar uma entrevista, vamos ver. Dá pra vocês verem, Senna? Say hello, Brasil! Ela tá brava lá. O cara me fechou. Então é isso, galera. Muito obrigado aí todo mundo aí. Vai acompanhando a gente aí. Galera, se inscreva no canal, deixe o seu like, acione o sininho aí de notificação. A gente tá falando com vocês aí. Vocês veem os vídeos podcast. Sempre vou estar falando isso, mas eu vi que isso é muito importante. Aqui tem quem tem 10 milhões de inscritos. Não para de falar isso, né? Dessa questão dos inscritos. Isso é importante para nós do YouTube. E é isso. Deixa eu filmar só mais um pouquinho. Isso aqui é uma rodovia de três pistas que liga Toronto a Quebec. Depois de Quebec para frente eu não conheço. Sei que vai subindo aí, vai pro rumo do Pacífico aí. Essa rodovia que eu tô filmando. Então, isso é um caminhão. Para quem não conhece o caminhão que eu trabalho, é um Kenworth TT880 2021. Os caminhões dessa empresa aqui todos são novos. Ele é cabine simples, não é de cama, não é de viagem. Ele é city, né? Caminhão de cidade. Então é isso, daqui a pouco. Ah, tá, galera. Eu vou parar num posto de gasolina ali, daqui a pouquinho, porque muita gente fica falando: ah, filma aí o posto de gasolina, vai lá no banheiro pra nós ver a diferença dos postos aqui do Brasil e tal. E eu vou parar aqui num posto que chama Unroad e vou estar filmando pra vocês. Daqui a pouquinho eu tô voltando e filmando esse posto lá e tal, mais ou menos a estrutura. Eu sei que esses Unroads não tem chuveiro pra motorista, é só mais abastecimento e lanche. Mas vou mostrar um pouquinho da estrutura pra vocês verem como é que é os postos de gasolina aqui que a gente pode estar porando. Errou feio, errou rude. Pode estar parando. Errou de novo. Então é isso aí, galera. Daqui a pouquinho a gente volta. Deixa o seu comentário aqui. Que vídeo vocês querem que eu faça? Mas tem que ser mais na área de máquina, caminhão, entendeu, galera? Na construção eu não tenho muita influência. É muito pouco conhecimento da construção. Deixa com o meu amigo Aurélio no Canadá. Vai lá e segue o Aurélio no Canadá. Quem quer saber de construção, deixa aí, Jota, o link do Aurélio no Canadá. Beleza? Então tá, daqui a pouquinho eu vou estar num posto ali, daqui 60 quilômetros, vou estar filmando pra vocês um posto de gasolina aqui, o banheiro, vou entrar dentro do banheiro. Se o povo não danar comigo, eu vou filmar lá o banheiro dos postos de gasolina aqui, das estradas, pra vocês verem. Beleza? Até daqui a pouco lá no Unroad. Então é isso aí, galerinha, tamo junto, galerinha do bem. O negócio é o seguinte, galera, cheguei aqui num posto aqui, chama Unroad. Deixa eu mostrar aqui pra vocês aqui como é que é o movimento aqui. Então é o seguinte, eu vou estar lá dentro filmando o banheiro, que a galera fica perguntando do banheiro. Acho que é pra, porque os banheiros do Brasil, né? Alguns banheiros é complicado, né, cara? Pra motora, né? Então os camaradas tudo parado aqui, ó. Acho que eu vou encostar aqui dentro aqui, ó. Bem aqui, ó, que eu já vou filmar é esses caminhões aqui pra vocês verem. Então vamos dar uma encostada aqui. Vamos lá dentro. Dando de migué, né? Como se diz. Pra nós entrar dentro do banheiro, filmar o banheiro limpinho pra vocês verem. Olha esse caminhão bonito, hein? Essa empresa aqui é forte. Roberto, eu acho que ela é Robert. Se eu soube, não me engano, ela é americana, hein? Então é isso aí, galera. Se inscreva no canal do Gilcinho. O Gilcinho faz os cortes. Rapaz, eu tenho que sempre estar olhando nesse caminhão aqui uma coisa. Vê um negócio aqui. Perfeito. Então pode sair. Tem que deixar um negócio ali acionado. Então é o seguinte, se inscreva no canal, deixe seu like, ó. Esse caminhãozão bonito aí, galera. Então aqui é o posto de gasolina, você entendeu? Deixa eu ver. Eu sem óculos é uma catástrofe. Então, ó, aquele ali, essa aqui é uma rede de posto, chama Unroad. Então esse posto aqui chama Unroad, galera. Então, ó, meu caminhão tá lá. A galera tá aí almoçando aí, ó, parando pra ir pro lanche. Ó, os meninos novos, tudo virou caminhoneiro. Tá igual no Brasil. Aqui um dia só os, como é que eles falam? Os guri. Então o estacionamento é esse aqui. Olha o Maczão azul bonito, bruto. Olha esse que chegou aí agora, hein? Caminhão bonito pra caramba. Eu gosto mais agora, você tá doido. Achei massa aquele caminhão ali da Sharp. Muito top, né não, galera?
Galera, então vai lá, se inscreve no meu canal, compartilha. Eu tô fazendo esse vídeo aqui hoje aqui. É um vídeo da segunda-feira. Eu começar a fazer uns vídeos trabalhando, porque eu não queria fazer muito no inverno, porque o inverno é pesado, é feio. Agora o sol, tá com o sol, tá bonito. Agora nós vamos filmar uns lagos top. Pra vocês irem conhecendo aqui o nosso Canadazão, país maravilhoso, sensacional. Principalmente no verão. No verão o Canadá é outro país. Galera, olha o caminhão azul bonito. Vamos ver as rodas do caminhão. Show, hein? Ó, achei top, hein? Você tá doido, moço? Olha. Bacana, hein? Bonito, hein? Que caminhão que é esse? É um Kenworth? Deixa eu ver. É um Kenworth, ó. Kenworth TT880. Então é isso aí. Eu vou lá no banheiro. Vou estar filmando o banheiro pra vocês. Pra vocês verem lá o banheiro top. Limpinho, ó, muito Volvo que eu falo, ó. Os Volvo parece que é os melhores que tem pra viajar aqui. Beleza? Então vou lá dentro lá do on-road pra nós finalizar o videozinho. É um vídeo da semana básico, pra vocês verem um pouquinho do cotidiano nosso aqui. Quem trabalha aqui, que sempre, igual eu tô, eu quase não viajo, eu falo pra vocês, né? Mas eu vou fazer, eu tô fazendo uma viagem aqui de 200 km, mas já dá pra ter uma noção como é que é as estradas, os postos de gasolina, a estrutura do caminhoneiro aqui no Canadá. Então vamos lá no banheiro, daqui a pouquinho nós volta de novo. Uma eternidade depois. Galera, saindo do banheiro aqui, infelizmente não deixaram eu filmar o banheiro, porque filmar o banheiro, o cara danou comigo, velho. Qual é a sua história? Por que é que você foi trazido aqui para a delegacia? Autoridade, eu cheguei lá. Eu acho que eu tô forçando a barra, não tô não, nesse negócio de filmagem. Acabar levando multa aqui nesse trem aqui, qual dessas filmagens doidas, né? Mas é isso aí, então eu tô no on-road, ó, um negócio de café dá pra filmar, ó. Nossa, maioria, motorista de caminhão tomando seus cafezinhos, que ainda é cedo, entendeu? Os caras passam, essa rede chama Tim Hortons, beleza? Então, quando você vier aqui, você já sabe onde tem que tomar o seu café, vocês não vão achar, padaria você vai achar. Padaria, mas é mais padaria ali dentro de Toronto. Fora assim, só esses postos de gasolina mesmo. Essa coisa mais é americanizada e canadense, né? O café, mas thank you. Eu não entendi o que ele falou. É, então, o pessoal é muito educado. Você vê, os caras abrem a porta pra gente, espera a gente passar. É isso aí, né, galera? Ó, um vidinho só de um pouquinho do dia a dia hoje. Deixa eu ver se eu acho uma parte ali do lago. Vou terminar esse vídeo num lago bonito que eu vou buscar uma máquina pra vocês verem, beleza? Então é isso aí, galera. Muito obrigado aí. Desculpa, não deu pra mostrar o banheiro, porque eu fui ligar a câmera lá, o cara danou comigo, você entendeu? Foi sem graça, mas foi engraçado do mesmo jeito, que tipo assim, liguei a câmera, comecei a falar, ele chegou atrás de mim, cutucou assim, falou, ai, você tá doido? Aí filmar os outros aqui cagando, você ficou doido, rapaz? Vai ser preso aqui, deixa o povo cagar em paz. É mentira! É porque não tinha ducha, senão eu ia mostrar as duchas, mas esse posto aqui, igual eu tinha falado, eu entrei nele, mas bobeira, porque não tem nem ducha pra mostrar pra vocês. Então é isso aí, né, galera? Vamos filmar aqui, ó. Então mais uma vez o estacionamento, ainda tem o outro lado lá, parada obrigatória, você que vai vir virar caminhoneiro, carreteiro, transportador, truck drive, vocês entendem como achar melhor, ó o Mac. Caminhão bruto, mas diz que é muito desconfortável pra ficar viajando, ficar 10 horas dentro desse aqui. É a mesma coisa, você tá andando num jumento esse aqui, ó, esse azulão aqui. Gostei do seu caminhão, viu? Filé todo. Então é isso aí. Daqui a pouco a gente encerra ali na beira do lago, onde eu vou buscar uma máquina top. Esse aqui é o caminhão do Gilcinha, tá vendo a diferença? O caminhãozinho é meu, é novo, mas é feio, né, bicho? Realmente o caminhão assim de cidade é bem feio, né? Bonitão mesmo é os Volvão, os Peterbilt, os Frontline, mas é o que paga meu salário, né? Não tô aqui pra ser bonito, tô aqui pra ganhar dinheiro, não é verdade, galera? Ah, deixa eu aproveitar esse vídeo, deixa eu falar um pouquinho com vocês. Galera, é o seguinte, a gente tendo uma crescente aí do podcast, muito top, é aproveitar já esse vídeo de hoje. É, dia 3, o Thiago Scol vai estar aqui comigo numa entrevista muito top. Então não perca o Thiago Scol. Ah, eu acho que dá tempo também de falar nesse vídeo. Na sexta-feira agora, a vovó vai estar comigo. A vovó dos caminhão aqui de Toronto. Vou estar fazendo um podcast com ela. Então sexta-feira tem vídeo com a vovó ao vivo no podcast. E dia 3 com o Thiago Scol. Não perca, Thiago Scol. Tamo junto. Então daqui a pouco eu encerro esse vídeo lá na beira do lago. Arrasta pra cima, deixa seu like. Muito obrigado por tudo e até daqui a pouco encerrando o vídeo. Então é isso aí, galera. Estamos aqui na cidade, chama Colborne. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Vou estar despedindo aqui desse vídeo aqui. Cidadezinha do interior bacana pra quem quer morar. Acho que as casas, os apartamentos pra cá devem ser mais barato. Espia só onde que eu tô. Presta atenção a vida do povo aqui agora no verão. Ó, então chama
Colborne Marina. Eu tô bem na marina mesmo, sabe? Ah, olha só que bacana as embarcação aí. Hã? Sonho de consumo, hein, galera? E eu tenho que pegar uma máquina ali, o caminhão tá parado lá. Só que o caminhão não entra, então eu tenho que ir a pé. Esse pedação aqui. Ligar pro rapaz, ele abriu o portão. E a gente encerrar. Beleza. Então é o seguinte, galera. Quero despedir de vocês. Agradecer aí. Um vídeo da semana. É só um vídeo mesmo do dia a dia. O que a gente vê durante o dia, dos trabalhos. Toda hora você... dá pra ver essas... Contemplar, né, galera, a natureza, seja onde que for no mundo, no Brasil, no Canadá, tem muita coisa bonita. Deus proporcionou pra nós, né? É, a gente aproveitar mesmo assim a vida e ver as coisas bonitas e poder estar filmando e mostrando aí pra quem tá no Brasil, um dia quer estar aqui, ou talvez quem nem quer vir aqui, mas vê nos vídeos, né? Umas coisas diferentes, uma água tão bonita, igual aqui no Canadá tem água demais, né? E aproveitando, quero falar para vocês, a galera lá daquele vídeo lá, daqueles vídeos que eu postei nas redes sociais, daquela empresa que dá contrato de trabalho, é o seguinte, galera, ali eles vão filtrar, não é que ali já está garantido nada, ali estão filtrando, a pessoa tem que ter um inglês básico, tem que ter experiência, eles vão filtrar daqueles ali que foram cadastrados grátis lá, que eu lancei nas internet, não é todo mundo que vai ser chamado, até mesmo eles vão ligar. Entendeu? Por isso que foi grátis, que eu combinei com eles de ser grátis. Jamais ia fazer uma coisa lá cobrando e tal, porque mesmo porque não tem garantia de nada, né? Então é isso aí, galera. Muito obrigado. Esse é o vídeo simplão aqui da semana. É, semana que vem vou fazer um vídeo aí com o latino-americano lá. A gente vai estar fazendo um vídeo com ele lá no job site dele. Vamos fazer lá nas máquinas, lá nos caminhão. Então semana que vem tem conteúdo novo de novo. E muito obrigado a todo mundo, que Deus abençoe, se inscreva no meu canal, deixe seu like. É um vidinho aqui, esse vídeo agora foi um videozão, vidinho não, né, Rony? Um videozão top, um pouquinho do meu dia, você entendeu? E olha que nós só estamos começando o dia, mas é aquilo ali que vocês viram, faz, a gente acorda 5 horas, vai lá, liga o caminhão lá, faz o circle check, toma o café, para no poço, vai dali, vai daqui, põe a máquina, desce a máquina, vem nos lagos, vai para Toronto, vai para o centro. Esse é o trabalho de cidade. Ele é correria esse dia inteiro, mas você dorme em casa, né? Então é isso aí. Obrigado a todo mundo. Se inscreva no meu canal. Vamos compartilhar, vamos deixar seus comentários aqui. Fica com Deus todo mundo. E até sexta-feira no podcast com a vovó do caminhão. Beleza, galera? Então é isso aí. Muito obrigado a todo mundo. Até o próximo vídeo. Tchau, obrigado.